Tá miando. Boa. Eles vão temer. Tá botando lá. Spike plantada. Spike plantada. Lamentável. Último jogador vivo. Costa meio, mano. Decepção. Se ganhar, dou o cu. Tem bang. Spike plantada. Resta um inimigo. Último jogador vivo. Aí. Sei exatamente onde você está. Nice. Obrigado, caralho. Mano, esse res aí foi muito instantâneo, papo. O res. Assim, morri e voltei. Tá ligado? Toma o quê, rapaz? Toma o quê? Olha pra nós, Ipas. Inseto. A bunda de quem? Cuidado, tem vandal aí, né? Recarregando. Jogador vivo. Spike plantada. Chega. Resta um inimigo. Adiós. Vou tentar isso. Eles não são nada. Tô com Spike. Você já é. Recarregando! Planta Spike. Eu clonei ele embora. Ai, o que esse Cypher tá fazendo ali? Resta um inimigo. Recarregando! Me perdoe por não lamentar. Espague aqui. Rapaziada, quero vir aqui pedir desculpa a vocês porque há muito tempo que eu não posto vídeo no canal, mais ou menos umas 3 semanas, porque eu tava tirando um tempo pra mim, beleza? Pra me cuidar aí, porque teve alguns assuntos pessoais aí que eu tive que resolver, beleza? Que já foram resolvidos, então vocês podem ficar tranquilos. E eu vou tentar recompensar vocês, beleza? Vou estar trazendo vídeo aqui de 4 dias, vou também estar abrindo mais live caso eu não consiga fazer vídeo. Enfim, espero que vocês tenham gostado, deixa o like aí, se inscreve caso você queira me apoiar nesse novo recomeço, entre aspas, e também considere aí se tornar membro, beleza, que vai estar me ajudando muito, você não vai se arrepender, e se você se arrepender, você pode mudar de ideia depois.